Dona Júlia trabalha e mora nesse hotel em Girassol. Todos os 6 quartos estão ocupados. Os hóspedes são policiais que trabalham nas buscas por Lázaro Barbosa e moradores da zona rural que deixaram suas casas. A senhora já tinha visto uma movimentação tão grande? Não, de saudade aqui não. E no hotel? Também não. Tá tudo cheio aí? Como é que tá? Me conta como é que tá. Tá cheio. Tá, os meninos tá tudo aí, já tudo quietinho, já tomaram banho, aí estão deitados ali para dormir. Girassol é um distrito com pouco mais de 12 mil habitantes. Toda essa movimentação que está acontecendo por aqui nos últimos dias tem deixado os moradores assustados. Agora são 9h10 da noite de uma segunda-feira e os portões já estão trancados, todo mundo dentro de casa. Dona Maria e seu José moram numa chácara na zona rural. Há 10 dias, eles deixaram tudo para trás e foram morar na casa dos filhos, na cidade. Só vi a conversa que, né, dos porcos que eles assassinaram, ninguém sabia se era ele, né? Depois foi desse negócio dos 4 pessoas que ele tirou a vida, né? Aí foi tempo que meu menino foi buscar eu lá. Aí nós viemos até hoje, nós estamos aqui. Seu José conta que onde eles moram existem muitos bichos por causa do mato. Tem onça, guaxinim, raposa e coati. Medo mesmo ele tem é do criminoso que consegue se esconder da polícia há 2 semanas. O cabo chega a matar 4, uma família completa sem necessidade, isso é pior do que os bichos.